Eu vou cortar você, mas quem sabe você fique bem e outro de seus traidores venha segurar sua mão e te salvar de novo. O que está fazendo aqui? Não tem a decência de saber que quando um Uruk te derruba, você fica no chão? Bom, acho que vou ter que derrubar de novo. Você! Essa cicatriz faz de mim um guerreiro. Seu cadáver fará de você um tolo! Thank you.
Espera! Nada significa. Tem vários outros que tomarão o meu lugar. Você não pode salvar a sua cidade querida. Você me derrotou. Eu nunca erro. Recebi o melhor treinamento que Mordor tem para oferecer. Não está certo. Não está. Estes espinhos. Sinta a dor que você vai aprender a amar. Yeah.
aqui causou algum estrago? Você não fez nada, Tark! Nada! Como colar e puli-los até eles ficarem brilhantes. Vamos ver quanto conseguimos arrancar antes que você desmaie. Nós temos número, nós temos força. É só uma questão de tempo até Minas Ithil cair. Você não pode fazer nada contra. Valor.